Oi, gente, tudo bom com vocês? Nesse vídeo eu vou mostrar aqui pra vocês os perfumes La Riff que eu tenho e os brindezinhos que eu recebi, né, na compra deles. Primeiro, vou começar aqui pelo Cuté da La Riff, que é um perfume muito gostoso. É um floral, né? Um floral bem fresco, que é muito bom assim para você usar no calor, né, no verão. É um perfume assim que ele demonstra assim, ele tem uma certa elegância, sabe? É por isso que me lembra um pouco de, é um perfume de princesa, porque princesa remete, né, essa delicadeza e essa elegância que é o que esse perfume traz, né? Ele é inspirado, né? Dizem que ele é inspirado num Chloé. Eu não conheço, né, esse perfume, mas imagino ser um perfume delicioso porque esse perfume aqui é muito bom. A fixação é maravilhosa, né? Me surpreendeu. Ele fixa muito bem na pele, né? O termo de fixação não deixa a desejar. Fixa muito no corpo, na roupa. Inclusive, uma vez eu passei, né, no cabelo. Acho que pegou bem no couro cabeludo. E nossa, gente, mesmo depois de molhar o cabelo, lavar, eu ainda passei dias, vários dias, sentindo o cheiro estava impregnado no meu couro cabeludo. Vocês não têm noção, eu passava a unha, os dedos às vezes davam num couro cabeludo e os meus dedos tinham o cheiro desse perfume, sabe? Eu nem, assim, é incrível. Eu sentia toda hora que eu mexia assim no cabelo, couro cabeludo, sentia esse cheiro. E eu fiquei impressionada com o quanto que ele fixa. E agora, projeção, eu não consigo falar sobre projeção, né? Eu acho que ele não projeta tanto. Também não cheguei a receber elogio com esse perfume, infelizmente. Então, eu não sei se alguém sentiu e não quis falar, né? Então, mas, assim, pela fixação e também contando com o preço dele, eu acredito que é muito em conta, tá? É um ótimo preço, um ótimo custo-benefício, né? Então, se ele fixa bem na sua pele, de qualquer forma, é bacana porque ele fica rente à pele e alguém que vai te abraçar vai saber que você tá bem perfumada e cheirosa. Então, isso já é um ponto bastante positivo. E esse aqui, o próximo. Ai, gente, peraí. O próximo é esse daqui, que é o Miss Dream da La Riff. Eu não cheguei a usar ele assim para sair. Usei em casa, né? Também porque nessa quarentena. O Cutel ainda usei para ir no mercado. Mas esse daqui eu não usei ainda assim para sair. Porque eu não tive assim uma chance. Ele é um perfume. O cheiro dele é um perfume. Tem um cheiro muito marcante. Ele tem um cheiro marcante demais. É um pouco doce também, um pouco adocicado, mas não chega a ser muito, não. Mas enfim, é um cheiro muito, como é que eu posso falar? Bem fechado, sabe? É difícil explicar essa ideia de perfume fechado, né? Mas é o que essa fragrância desse perfume remete. Eu já cheguei a experimentar ele é inspirado, né? Dizem que ele é inspirado no Good Girl, da Carolina Herrera. E eu cheguei a experimentar esse perfume na lojas Renner, né? Isso faz um bom tempo atrás, né? Antes de eu comprar esse perfume. E eu não gostei do perfume. Achei que o cheiro não era essas coisas maravilhosas. Mas como fazia muito tempo e eu ouvi muita resenha, muita gente falando bem desse perfume, fui lá e comprei esse perfume aqui. Mas, honestamente, eu não gostei muito, gente, do cheiro. Eu acho o cheiro marcante demais, sabe? Realmente é um cheiro bem mulherão, né? Mas eu até gosto de perfumes assim, que tem uma certa sensualidade e tal, mas eu achei esse perfume marcante demais. Ele me deixou um pouco enjoada, sabe, de cheiro. Eu usei ele uma vez para dormir. Usei um pouquinho, não tava sentindo muito ele não projeta nada. Eu passei no, na pele e eu achei que ele não tava, né, projetando. A fixação é boa, mas eu não tava projetando, eu mal tava sentindo. Até a fixação eu acho que não ficou muito bom. Então eu resolvi passar mais. Borrifei bastante para dormir e ele me sufocou. Sabe? Eu me senti sufocada. Mas eu acho que não é nem tanto por ele ser forte, é porque a fragrância é muito marcante, né? Então eu eu acabei não gostando, tive que tirar o perfume porque eu não ia conseguir dormir, tava. E outra também outra coisa que eu achei estranho é que esse perfume ele esquenta na pele,
O cuté não, mas eu senti, desculpa, eu senti uma sensação um pouco desagradável quando eu passei esse perfume. Ele esquentou na minha pele, sabe? Começou a esquentar a região onde eu passei, né? No pescoço e na dobra do braço. Ele começou a esquentar a minha pele, esquentar, e aí foi aquela coisa aquecendo e começou realmente a arder um pouco. Então, nossa, foi muito estranho. Por isso também que eu tirei. E além da fragrância ter me sufocado um pouco. Então, pra quem gosta desse perfume, né? Desse cheiro, então vai gostar bastante dele. Mas eu não curti, achei marcante demais. Talvez eu tô esperando, assim, não vou me desfazer dele, não. Ele tem um cheiro bom, não tô, né? O cheiro é gostoso. Mas eu vou esperar um momento assim, uma viagem, um lugar frio, né? Um período mais frio para poder usar ele. E eu vou usar pouco, né? Não acho bom, não recomendo passar muitas borrifadas dele, não, porque a fragrância é marcante demais e pode sufocar, viu? Eu acho que uma boa forma assim de explicar a ideia, né, desse perfume ser mais fechado. Comparando com o Cuté. O Cuté seria como se fosse o extremo, né? O Miss Dream, ele é um cheiro bem marcante, fechado, digamos assim, uma fragrância bem fechada. E o Cuté já é o contrário, ele é bem aberto, é um cheiro bem aberto, fresco, né? Então eu acho que se você não tem dificuldade de entender o que seria esse cheiro, essa fragrância fechada. Pensa num assim, o perfume não é fresco, né? Que nem o Cuté, por exemplo, é um cheirinho fresco, né? Que dá para você usar no calor. E o Miss Dream não é uma coisa mais fechada. Por exemplo, eu penso o seguinte, o Cuté, a fragrância dele lembra um dia de sol, fresco, com bastante vento, né? Aquela brisa, aquele vento batendo o tempo inteiro, né? No seu rosto, na sua pele. Já o La Rive me lembra um lugar fechado, onde o ar não passa muito, assim, não circula muito bem. Ou mesmo se você está num lugar aberto, mas naqueles dias que estão aquele dia abafado, sabe? Quando tá perto do inverno, que fica assim, os dias mais abafados, que o vento não sopra, você olha para as folhas das árvores, tá tudo parado. Então, é isso que esse perfume, a fragrância dele me remete, assim, a ideia de. Eu acho que isso, não sei se eu tô explicando muito bem, mas acho que isso remete, assim, ao cheiro, essa ideia de perfume com fragrância mais fechada, né? E a outra mais aberta. Então, esses perfumes, né? Eu comprei no site da Gelnish, né? Estou falando isso para vocês porque se vocês chegaram nesse vídeo, vocês vão querer saber onde foi que eu comprei, né? Onde foi que eu tive acesso a esses perfumes. Não tô fazendo propaganda, não tenho parceria, né, com o site, mas eu tenho que falar. Eu comprei no site da Gelnish. Quem tiver interesse, vocês podem só ir no Google, pesquisar no Google, lá vocês botam Gelnish, Gelnish, e que vocês vão encontrar o site. Esses perfumes são bem baratinhos. Acho que custa em torno de 60 e poucos reais, então vale muito a pena. Eu fiz duas compras, né, nesse site, e eu recebi de brinde esse álcool em gel da Delikade. Não sei se vocês vão conseguir ver. Foca. Pronto, tá vendo, ó? Da Delikade. Cheiro de lavanda. Gente, esse álcool. Vim mostrar esses brindezinhos aqui no vídeo porque eu me surpreendi, sabe, com esses brindes. Eu recebi esse álcool e ele tem, eu acho que é o álcool em gel mais cheiroso que eu já conheci na minha vida. Assim, não tô fazendo propaganda da marca nem nada, mas é porque ele é muito cheiroso. Eu não conheci um álcool em gel assim tão cheiroso. Aqui tá dizendo que é lavanda, mas ele não tem aquele cheiro de lavanda que a gente conhece. Ele tem um cheiro muito gostoso que eu acho que poderia. Tem um perfume com esse cheiro que ia ser maravilhoso, né? Delicado, fica a dica. Faça aí um perfume com esse cheiro, porque é muito bom.
Aí você passa esse álcool nas mãos e a sua mão fica tão perfumada que parece que você passou um perfume. Dá vontade de passar o álcool inteiro no seu corpo, pra ficar com o cheiro do álcool, né? Muito bom esse álcool em gel. E essa amostrinha que eu recebi desse perfume, Animal Seduction, também foi uma grata surpresa. Eu gostei bastante desse cheiro. É um perfume importado, né? Não é dos mais caros, né? Ele custa no máximo R$ 300. Se eu não me engano, acho que até no site tá um pouco mais barato. E ele realmente é o que o nome tá dizendo aqui. Animal Seduction, né? Realmente é um cheiro. A fragrância dele, ele dá um. Transmite uma sensualidade, sabe? Realmente eu acho que foi um perfume feito para seduzir. Eu gostei bastante, assim, é um floral adocicado, né? Não, mas não é um doce assim gourmand, mas ele é muito gostoso. Tô muito interessada em comprar, acho que esse aqui vai ser o primeiro perfume importado, cara, que eu vou querer comprar, né, quando eu tiver condições para isso. Mas é muito bom, quem tiver condição de comprar esse perfume, recomendo porque ele é muito. Ele parece ser bem agradável, bem gostoso para quem quer ter um cheirinho sensual, né? Para quem gosta dessa vibe de perfumes, fica aí a dica. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Curtam o canal, curtam o vídeo, comentem. Digam aí que se vocês têm esses perfumes, né? Falam aí as impressões de vocês, eu vou gostar de saber. E se inscrevam no canal, ajuda o canal a crescer, tá certo? Obrigado, até a próxima.